the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. Chamamos a vossa atenção para as instruções que seguem. Welcome aboard. Your safety is very important for TAP. Please pay attention to the following safety instructions. Bem-vindos a bordo. Welcome aboard. A bagagem de mão deve ser colocada dentro das bagageiras. Hand luggage must be placed inside the bins. É proibida a bagagem junto às saídas de emergência. It's forbidden to place luggage near the emergency exits. Por favor, veja como fechar, ajustar e abrir o cinto de segurança. Enquanto estiver sentado na descolagem, aterragem e sempre que o sinal de apertar cintos estiver ligado, tenha o cinto de segurança apertado. Please watch how to fasten, adjust and open your seatbelts. Please keep your seatbelts fastened while you are seated, during takeoff, landing and whenever the fastened seatbelt sign is on. Durante a aterragem e descolagem, tenha as costas das cadeiras na posição vertical e as mesas recolhidas. At take-off and landing, please make sure your seat back and table is in the upright position. Neste avião, existem 8 saídas de emergência, todas devidamente assinaladas. 4 portas de cada lado. In this aircraft, there are 8 emergency exits, each one marked with an exit sign.
4 doors on each side. O percurso para estas saídas está assinalado por luzes de emergência junto ao chão. Emergency lighting near the floor will lead you to the exits. Para abrir as portas, puxe a alavanca para cima. To open the door, pull the handle up. As máscaras de oxigênio encontram-se colocadas num compartimento por cima dos vossos lugares. Em caso de despressurização, caem automaticamente. Oxygen masks are located in compartments above your seats. Should there be a loss of pressure, they will automatically fall out. Puxe a máscara, aplique-a sobre o nariz e a boca, ajustando o elástico à volta da cabeça. Pull the mask down, apply to your nose and mouth, adjusting the elastic band around your head. As crianças devem ser ajudadas pelos adultos. Children should be helped by adults. Nos lavabos, também há máscaras de oxigênio. There are also oxygen masks in the lavatories. O colete de salvação encontra-se debaixo da sua cadeira dentro de uma bolsa. There is a life jacket inside a bag under each seat. Em caso de necessidade, retire-o e vista-o. When necessary, remove the vest from the bag and put it over. Ajuste-o puxando para o lado o tirante. Secure it by pulling the strap to the side. Para insuflar o colete, puxe o cordão com pega vermelha ou sopre no tubo lateral de enchimento. To inflate automatically, pull the strap with the colored tag or blow into the inflating tubes. Os passageiros adultos só devem insuflá-lo ao abandonar o avião. Adults should inflate the life jacket only when leaving the aircraft. Depois de insuflado, também pode ser usado como boia. When inflated, it can also be used as a floating device. O uso de equipamento eletrónico é limitado. We inform that the use of electronic devices is limited. Para mais informações, contacte a tripulação de cabine ou consulte a sua revista de bordo. For further information, contact the cabin crew or consult your in-flight magazine. É proibido fumar em toda a cabine, incluindo os lavabos. Smoking in the cabin and lavatories is strictly forbidden. A leitura dos folhetos de segurança completa todas estas informações. To complete this information, please read the safety instructions. A TAP deseja-lhe uma boa viagem. TAP wish you a pleasant flight. Turn your magic on. With me she'd say, everything you want's a dream away. We are legends every day, that's what she told me. Turn your magic on, to me she'd say. Said I can't go on, not in this way.
I'm a dreamer, die by light of day. Gonna hold up half the sky and say, only I own it. I feel my heart beating. I feel my heart underneath my skin. Oh, I can feel my heart beating. Another star, you fade away.